Fala galera, beleza? Aqui é seu amigo Davi Calisto, mais uma vez com vocês, galera. Galera, hoje tava devendo para vocês umas indicações de sax soprano. E assim, galera, tem bastante músicos aí, né, que tocam sax soprano, mas eu particularmente, assim, conheci assim cara que toca só soprano, conheço poucos e não me lembro. Então eu vou deixar algumas indicações para vocês, duas indicações de caras que eu sei que tocam assim, bastante o sax soprano, e vou deixar outras também que tocam sax alto e sax soprano também. É o seguinte, galera, Kennedy, vou deixar vídeo aqui na descrição, acredito que quase todo mundo conhece Kennedy, mas pode ser que alguém está começando agora não conheça ainda Kennedy, tá? Kennedy é saxofonista, ele toca todos os saxofones, mas o sax principal dele é o sax soprano. Outro saxofonista é o Dave Liebman. Vou deixar vídeo dele na descrição também, tá? Saxofonista mais da praia de jazz. E tem outros saxofonistas aí. Dois que eu quero destacar que tocam outros saxofones e o sax soprano também é o Eric Marienthal. Eric Marienthal tem um som maravilhoso assim de sax soprano, sabe? Um som muito bonito, assim, um som característico, um som até que eu particularmente gosto, um som escuro, sabe? Aquele som bem aveludado, assim, sabe? Eu gosto muito do timbre que o Eric Marienthal ele tira no soprano, tá? E vou deixar também um saxofonista gospel, que é o André Paganelli. Inclusive, eu vou deixar um vídeo com os dois. Eles tocando uma música que muitos conhecem, aquela música Grande ao Senhor, do Ademar de Campos. E tanto o Eric Marienthal quanto o André Paganelli, nessa música, eles estão tocando sax soprano. Tá bom, galera? Não esqueça de compartilhar os vídeos. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Participe da campanha dos 1.000 inscritos. É só se inscrever no canal que você vai concorrer a uma boquilha da Tiger quando nós chegarmos à marca de 1.000 inscritos. Beleza, galera? Conto com vocês. Um grande abraço. Até a próxima. Valeu!